Edwin Equipe Sangue vai vencer em patrocínio, hein? Edwin Equipe Sangue de Nova Santa Bárbara, no Paraná, vai vencer aqui em patrocínio pela primeira vez. Depois de subir da São Silvestre, ele vai vencer aqui em patrocínio. Vamos saber apenas o tempo. Aí, Rogerinho, nosso amigo Rogério. Aí. Aí, doutor Luiz Henrique Bernardes, também tá aí. Mais um patrocinense. Aí o Douglas Brasileiro também, mais um patrocinense correndo. Esse é o Carlos, né? Derton falou que era o Douglas. Esse é o Carlos Brasileiro. Olá, Roberto, psicólogo Roberto, mais uma a completar a prova, hein? Pedimos ao pessoal cuidar com as crianças. Tá chegando o campeão, hein? 29, alguma coisa, aí nos 10 quilômetros, o atleta Edwin Kipsang Rotique, de Nova Santa Bárbara, lá no Paraná, atleta do Coquinho. Tá chegando, hein? Para receber os aplausos. Para receber os aplausos depois do bicampeonato de São Silvestre. Olha o Reis aí, Decão, ó. Olha o Fabiano Reis. Vamos aí, pessoal do som, que é o clima da vitória, hein? Pessoal aí do som, para receber os aplausos. Veio do Quênia, para vencer em patrocínio na capital mundial do café. Edwin Kipsang Rotique, 29-10. Edwin Kipsang Rotique do Quênia. 29-10, vence pela primeira vez na capital mundial do café. Saiu do Quênia para ser em patrocínio. Edwin Kipsang Rotique. Vice-campeão, Giuseppe Chopil Panga. Giuseppe Panga, também do Quênia. Vice-campeão dobradinha do Quênia, na cidade de patrocínio. Giuseppe Chopil Panga, de Nova Santa Bárbara. Dobradinha do Quênia na 65ª Corrida da Fogueira. Vem agora o terceiro colocado do Cruzeiro, Ronald Moraes, de Jataí, Goiás. Ronald Moraes, de Jataí, Goiás, é o terceiro colocado. Cristiano, 76 anos, Dona Cândida, hoje. Dona Cândida. Oi? O que dela falou? Quarto colocado.
quarto e quinto colocados do Quênia. Um abraço hoje também para a dona Cândida Aguiar, completando hoje mais ano de vida. Parabéns, dona Cândida. Mais uma vez, o nosso muito obrigado pela presença do nosso prefeito, Dr. Lucas Campos de Siqueira, o secretário de Esportes, professor Marcos Reis dos Santos, secretário de Obras, Elton Rodrigues Borges, os vereadores Cássio Reis e Carlos Alberto Silva. E no próximo sábado estaremos juntos lá no bairro Nações, com o bairro Serra Negra, às 17 horas, para a inauguração da 4ª Praça da Saúde, mais uma obra da Prefeitura de Patrocínio. Quem pega o quarto quinto aí pra mim? O quarto Cristiano, quem é o primeiro da cidade? 278? É. Cristiano. Quarto colocado, Jacob Quemboio, de Taubaté. 352 mil. E o quinto colocado, Saíde Macula, também de Taubaté, São Paulo, atletas da Luasa, do Luiz Antônio. O Saíde, que na semana passada venceu a volta internacional da Pampulha, no mais belo horizonte do Brasil, BH, a capital do Cruzeiro. E no próximo dia 3 de julho, aqui na Praça Santa Luzia, Arraial Solidário do Conservatório Municipal de Música, show com Henrique Marcelo, barraquinhas com comidas típicas, toda a renda será em prol a Casa da Menina, aqui de Patrocínio. Portanto, dia 3 de julho, Arraial Solidário do Conservatório Municipal de Música. Feminino venceu Nancy do Quênia. No feminino, Nancy do Quênia venceu. Nancy Kiprop do Quênia venceu a prova aí no feminino. Sueli Pereira da Silva, que venceu no ano passado. Segunda, Sueli Pereira da Silva. Tá aí o Derlete, meus aplausos. Primeiro patrocinense. Darlan José da Silva, de Patrocínio, foi o grande campeão local masculino. Cadê os aplausos para o Darlan, hein? Darlan José da Silva, filho do meu amigo Silvério, lá do bairro Serra Negra, venceu no masculino.
Vamos aguardar o vice-campeão de patrocínio, hein? Este ano, premiação do 1º ao 7º, aí nos 10 quilômetros para os atletas de patrocínio e várias categorias. Que dupla essa aí, Carlão do Serra Negra e Cássio Renos, hein? Aí, hein? Próximo sábado, hein? 17 horas, inauguração da 4ª Praça da Saúde do município de Patrocínio, lá no bairro Nações, com o bairro Serra Negra. Ademar Caixeta, hein? Vice-campeão. Os aplausos aí para o patrocinense Ademar Caixeta. Vamos aguardar o terceiro, hein? Adailton Passos será o terceiro, é isso? Adailton Passos de patrocínio. Cara, Adailton Passos. Parabéns, Adailton. Pessoal da CREP, hein? Total apoio da Secretaria Municipal de Esportes e Lazer.